A Academia Militar lançou o livro biográfico Marquês de Sade da Bandeira, O Homem, o Militar e o Político, no domingo 6 de janeiro, na Casa do Brasil, em Santarém. A obra biográfica, que se encontra dividida em 7 capítulos, demonstra o exemplo de vida e carreira de Bernardo de Sade Nogueira, Marquês de Sade da Bandeira, nascido a 26 de setembro de 1795 em Santarém. O livro teve a coordenação e coautoria de João Vieira Borges, Major-General do Exército Português e Comandante da Academia Militar. Contou ainda com a coautoria de Francisco Amado Rodrigues, Coronel de Cavalaria e Diretor da Biblioteca e Núcleo Museológico da Academia Militar, e de Pedro Marques de Sousa, Tenente-Coronel. O Comandante João Vieira Borges realça a importância para a Academia Militar do lançamento do livro do Marquês, por este ser o patrono da escola, mas também um exemplo para os cadetes que se formam na Academia como comandantes desde 1790. É uma homenagem ao Sade da Bandeira, é uma homenagem a todos os sucessores, a todos aqueles que na Academia Militar desempenharam funções de relevo, desde os combatentes, primeiros combatentes, àqueles que foram 7 presidentes da República, 16 primeiros-ministros e todos os outros que serviram Portugal, em todos os teatros de operações, serviram e defenderam Portugal. O Sade da Bandeira foi um exemplo para os portugueses. Quer como cidadão, quer como militar, quer como político. Alexandre Herculano dizia que foi o homem mais importante do século XIX. E a fronteira do século XIX, em termos daquilo que é o homem, não tem o significado que tinha noutros tempos, tal como hoje as fronteiras não têm o mesmo significado. Ou seja, cultivar hoje aquilo que foi o saber, aquilo que foi o caráter, aquilo que foi a capacidade de liderança de Sade da Bandeira, é tão atual como escolher uma outra personalidade de outro século ou, inclusivamente, contemporânea. Portanto, nós devemos cultivar a memória através das grandes figuras, só assim é que construímos um país de futuro. João Vieira Borges refere ainda que o lançamento da obra só fazia sentido ser na cidade de Santarém, por ser a terra natal do Marquês de Sade da Bandeira. Santarém é a terra natal. Santarém é a terra onde, neste momento, há uma exposição que eu aconselho vivamente, exposição essa que tem todo o espólio de Bernardo Sá Nogueira, que foi doada à Academia Militar, e é com muito gosto que eu vi esta exposição. Santarém é também, e isto é muito importante, algo que ele, no seu testamento, legou aos pobres de Santarém parte do seu património pessoal. E, portanto, para nós que cultivamos aqui nesta cidade as cerimónias no dia da sua morte, cultivamos a memória, como sabem, fazemos uma cerimónia todos os dias 6 de janeiro, eu acho que se justificava plenamente, depois das cerimónias feitas pelos cadetes, fazermos o lançamento em Santarém, e não o típico lançamento sempre na capital. E, portanto, para mim é um grande prazer estar a fazer, neste dia em que tiveram os cadetes nas cerimónias de manhã, quer no centro de Santarém, quer depois no cemitério, depois virmos aqui fazer o lançamento aqui na Casa Brasil. Para a família, este livro veio suprimir uma falha na história das obras sobre o Marquês de Sade da Bandeira. É uma visão nova, atual, sobre aquele que foi o português mais ilustre do século XIX, nas palavras de Alexandre Herculano. Eu, como representante da família e todos os familiares, com muito orgulho por termos um antepassado da nossa família, com a importância que teve o primeiro Marquês de Sade da Bandeira, que entre muitos feitos heroicos destaca-se o papel fundamental da sua teimosia na abolição da escravatura, de 30 anos de luta política para conseguir acabar com a escravatura nas nossas antigas colónias. Ricardo Gonçalves, Presidente da Câmara Municipal de Santarém, recorda a importância do Marquês para a elevação de Santarém, a cidade. Nós estamos atualmente a comemorar os 150 anos da elevação de Santarém, a cidade. E também aqui o Marquês de Sade da Bandeira teve um papel preponderante. Nós temos de nos lembrar a data fatídica, 13 de julho de 1491, em que o infante Dom Afonso morre ali junto ao Tejo, em Alfães, e por aí Santarém ficou como uma terra para os reis considerada de má sorte. E teve durante muitos anos como vila. E foi por uma grande interseção do Marquês de Sade da Bandeira, junto de Dom Luís, que Santarém passou de vila a cidade. E nós estamos nesses festejos, estamos aqui na Casa do Brasil, onde está uma exposição que é intitulada Filho da Vila,
pai da cidade. E essa exposição é uma homenagem ao Marquês de Sá da Bandeira, que eu convido todos a visitarem. Era para terminar no mês de janeiro, mas como tem tido muita visitação, nós vamos estender essa exposição até março e faço aqui o apelo para que todos venham à Casa do Brasil e vejam essa exposição. Antes do lançamento do livro, os alunos da Academia Militar procederam à homenagem com uma cerimónia de posição de uma coroa de flores junto à estátua do Marquês de Sá da Bandeira, no Largo do Seminário, seguindo-se nova homenagem no túmulo do Marquês no Cemitério dos Capuchos, em Santarém.